Direto ao assunto, com José Neumann e Pinto. Às 5h35. White Christmas, Natal Branco, Bing Crosby, maior sucesso de todos os tempos em todas as modalidades e gêneros. Uma música, evidentemente, de Natal. Estamos na véspera da véspera de Natal. Maravilhoso, José Neumann e Pinto, boa tarde. Boa tarde, Camila Tulinski, boa tarde, Diego de Carvalho, boa tarde, Carlos Valério. Ô Neumann, já que a gente está nesse clima natalino, em um clima de reflexão da saraivada de bombas aí que caíram sobre as nossas cabeças, qual você destaca como a de maior teor explosivo, hein? De fato, não foram poucas bombas, não. Não foram, não. Para o bem e para o mal. A reforminha trabalhista que o Temer apresentou ontem no café da manhã quebrou tabus que me impressionaram. Que impressionaram dois dos nossos maiores, os com mais respeito, pelo menos, especialistas em relações trabalhistas do Brasil, os professores Hélio Zilstein e José Pastore, ambos da USP. Não é uma coisa que vai recriar o desemprego, como o Zilberstein advertiu. Mas essa quebra de tabus é fundamental para melhorar o ambiente de trabalho e a produtividade. Se não houver essa melhora, o crédito brasileiro continuará afundando. O Henrique Meirelles descobriu um dinheirinho do salário do trabalhador que surpreendeu todo mundo. E apareceu do nada, assim. Apareceram 30 bilhões de reais que pingarão mês a mês, né? As pessoas pegarão no mês do seu aniversário. Parece pouca coisa. Para o trabalhador que vai pagar as contas, não é. E para o país também, 30 bilhões entrando num ano que promete ser bastante árido do ponto de vista da... É também muito... Agora, é revoltante você saber como esses burocratas encontram um jeito de ferrar o trabalhador. Porque o Fundo de Garantia é um salário do trabalhador. E eles, o trabalhador pede demissão, aquela conta fica, como é que chama? Inativa. Congelada. E o trabalhador congelado e o trabalhador não pode sacar. Agora apareceu aí. O Meirelles descobriu isso, ele como bancário. Estão falando muito em banqueiro. Ele não é banqueiro, não. Ele é bancário. Ele é empregado de banco. Ele nunca teve nenhum banco. Ele foi presidente do Banco de Boston, que é um banco americano, os donos são uma grande sociedade americana, foi presidente do Banco Central, que é da República, ele não é banqueiro, é bancário. De qualquer maneira, o Meirelles entende disso. E se ele descobrir mais aí, viu, e distribuir, a popularidade do governo vai subir. Essa popularidade continua alta no chamado mercado, nas elites, né, dominantes. Mas pode começar a sair do pré-sal na classe trabalhadora que anda desconfiada com o Temer. Mesmo os amigos, né? Da força sindical, nem falar dos inimigos da coisa. Também agora, o que está na moda mesmo, né? A bomba mesmo do ano, é que a implosão dos juros, o chamado crédito rotativo dos cartões de crédito. Nossa. E hoje a moeda circulante, hoje ninguém mais usa, só o bandido usa dinheiro vivo, né? É difícil. Só para pagar propina, né? As pessoas honestas, nesse tempo de pós-modernidade e da pós-verdade, usam um cartão. Então, essa história é tão desconcertante, né, que até agora não deu para digerir direito. Novembro chegou com juros rotativos de 482,1%. Quer dizer, chegou na hora certa a notícia de que o governo vai dar um golpe aí de karatê nisso e vai reduzir pela metade, né? Que já fica, ainda fica muito, hein? Opa. O que vai para o júri de mercado, que hoje está em 180 e pouco. Três dígitos, né? É, pois é. Agora fala-se que isso aí pode provocar um aumento de crédito em 2%. Você pensa que é uma coisa pequena, mas o grande problema da economia brasileira hoje, além do desemprego, da quebradeira, além da crise, é o crédito, né? A gente já começa a sentir o clima desanuviando. Mesmo com aquela trauditada, que é outra bomba para o mal, né? Que a Câmara deu quando retirou as contrapartidas do crédito de bom avô dado aos estados mal geridos, né?
O Natal não foi bom em venda, não, né? Então, não dá para comemorar muito. É. Mas, é, pode ter trazido aí uns bons presentes. Para o mal, é para o bem, a gente já falou aí, do para juro. Bem, tá. Agora, para o mal, nós temos a lamentar. É a Lei Geral das Comunicações, que quase passou sem votação no plenário do Senado. Agora está sub judice, na mão de Carmen Lúcia, presidente do Supremo, que é a plantonista e está com uma liminar, exigindo uma votação de plenário para que essa lei estava passando terminativa em comissão. E é o seguinte, é a transferência de uma bagatela de, no mínimo, uma centena de bilhões de dólares. 100 bilhões de dólares, se é que a conta dá certo, deve ser até maior. Tem também a relicitação dos aeroportos e rodovias para as corrupteiras. Você sabe o que são as corrupteiras? Não? O que são as corrupteiras? As corrupteiras são as empreiteiras corruptas. Eu juntei tudo na palavra. Bom termo, hein? Corrupteiras. As corrupteiras. Que fedem no noticiário. É o caso de perguntar se corre dinheiro nesse esgoto aí ou... ou são só agrandas viagens? Eu soube de uma viagem a Barcelona aí, alguns parlamentares. De qualquer maneira, Gilberto Kassab, o CAFTA da lista da Odebrecht, e o Elton Moreira Franco, Angorá, são candidatos a Papai Noel do ano, porque o volume de dinheiro que eles estão dando aos credores e acionistas das telefônicas e as corrupteiras, os donos das corrupteiras, são muito maiores do que os 30 distribuídos ao longo do ano nas contas inativas do Fundo de Garantia. José Neumann, o que você me diz do desembarque dos marines na bomba de gasolina da Lava Jato? O que você me diz disso? Essa é a bomba mais explosiva dos últimos tempos. Eu cheguei a escrever bastante quando a Lava Jato descobriu que o Palocci era o Itália, o italiano, e que Mantega era o pós-Itália. Quando a Lava Jato investigou e constatou que o gabinete do ministro da Fazenda era usado como quartel-general da podridão, da corrupção, do propinoduto, eu escrevi sobre isso, porque as pessoas parecem não ter muita sensibilidade para prestar atenção nisso, porque é o cargo mais importante da República depois do presidente. E é impossível que qualquer ministro da Fazenda possa se aventurar numa falcatrua desse tamanho sem ter autorização do chefe, do presidente da República. Então, a inocência que o Lula está aí tentando exalar na entrevista que ele deu à TV turca, na nota que ele distribuiu nas redes sociais para falar mal da política econômica do Meirelles, que ele tentou empurrar durante anos a Dilma e ela não quis. Não quis porque ela ficou sabendo que o Meirelles telefonou para o Lula para se candidatar no lugar dela quando soube que ela estava com câncer. E aí ela descobriu que, ao contrário do mineiro, que segundo o Otto Lara Regente só é solidário no câncer, o goiano nem no câncer era solidário. De qualquer maneira, o Meirelles desmentiu, mas ela não gosta dele mesmo, não quer papo com ele por causa disso. É muito cinismo do Lula querer falar mal da política econômica que ele queria implantar no governo da sua filhada, não é verdade? Bom, mas agora os americanos confirmaram essa história na investigação transparente do Departamento de Justiça. E a investigação dos americanos, Camila, ela se casa, ela se completa, ela se encaixa nas descobertas e nos processos da Lava Jato. Então, você me desculpe eu usar aqui uma metáfora, né? Um comentário político. Mas a verdade é que eu não resisti à bomba de gasolina, à bomba que explode e à Lava Jato, que é um lugar que é um negócio de lavar carro nos postos de gasolina. Né? Então, é o seguinte, essa devassa americana, né, do Departamento de Justiça, ela nos põe assim realmente tristes, mesmo sendo Natal, porque sem imaginar que o Ministério da Fazenda do seu país, mais poderoso cargo da República depois da presidência da República, era usada para desviar 50 milhões de reais em propina para o Lula eleger a sua candidata a presidente, Dilma Rousseff, que vive aí arrotando honestidade e nada fala sobre essa participação, que aliás os dois
foram ministros dela, não? Os dois foram ministros, do Lula e dela, tanto o Palocci quanto o Mantega. Agora, isso aí mostra que realmente esse dinheiro, o Camilo, meu professor de latim, o padre Carlos, adorava uma frase do imperador romano Vespasiano, que dizia pecunia non olet. Significa que o dinheiro não tem cheiro. Até rima tem, né? Mas mesmo não tendo cheiro, olha, é 1 bilhão só da Odebrecht. Quer dizer, no mínimo 4 bilhões em propinas, porque tem também a OAS, a Cama Correia, a Engevix, a Carioca Engenharia, a Delta, que todas essas empreiteiras pagavam propina. Então, não é possível que não dava para ver esse dinheiro entrando e saindo desses gabinetes. Imagina, o gabinete do Ministério da Fazenda servir de ponto de encontro, quase como se fosse um ponto de venda de droga, né, cara? Que coisa, hein? Deone, o que você diz dessa... A gente falou mais cedo aqui, noticiamos o protesto dos servidores lá no Rio, a ceia da miséria, isso que aconteceu hoje. É lamentável, no Rio, né? Ceia da miséria é um nome terrível, né? Mas é verdeiro, né? A corrupção... Se eu tivesse que pôr um título nesse meu comentário hoje, seria isso. A corrupção produz a miséria. A ceia da miséria é um nome adequado. O Rio de Janeiro é o lugar certo para isso acontecer, porque é o centro do pré-sal, quer dizer, é o centro da Petrobras, é a sede da Petrobras, né? Então, é isso aí. A ceia da miséria é a conexão que mostra que a corrupção cria desemprego e fome, e por isso tem que ser combatida, e quem a usou deve ser processado, punido na forma da lei e responder na lei. Não com aquela conversa de Dilma Rousseff de que você não pode criar desemprego, né? Porque se você punir a empresa corrupta, você tira as possibilidades dela de pagar salários para as pessoas, né? Ô Neumann, a gente fala sobre as bombas aqui no Brasil, né? Tem até um ouvinte ironizando aqui a história dos juros caírem pela metade. Ele até falou assim, ô Neumann, vai cair no dia 1º de abril do ano que vem? É o nosso ouvinte aqui, William de São Paulo. Essa história dos juros cair pela metade, se vai cair no dia 1º de abril, que é por causa que é o dia da mentira, né? Ele não fez uma pergunta, ele fez uma brincadeira. É uma brincadeira aqui, a Mércia também acompanhando. Mas a gente vive um fim de ano difícil, principalmente com alguns ataques terroristas que estão acontecendo, né, Neumann? Enfim, vários. É o signo desse nosso Natal, é o Natal, a feira de Natal de Berlim, sendo invadida por um caminhão. Triste. Agora, o que é que põe o mundo em polvorosa? O que põe o mundo em polvorosa é o terrorismo. Só que esse desastre, esse atentado, ele mostra que parte do perigo do mundo é provocado pela incompetência dos Estados democráticos em enfrentar. Até agora, os Estados democráticos, inclusive os europeus principalmente, não tiveram competência para enfrentar a ousadia, a coragem e a inteligência dos terroristas. Você imagina que o motorista entra numa feira de Natal, o mundo inteiro em polvorosa, e consegue sair do caminhão, depois de matar 12 pessoas. Quer dizer, sai do caminhão, vai embora, passa pela França e vai para a Itália, e foi surpreendido e morto numa troca de tiros num subúrbio de Milão. Eu conheço bem Milão porque meus netos nasceram e moram lá em Milão. O ministro do interior da Itália, o Marco Minniti, numa coletiva à imprensa, disse que o Anis Amri, de 24 anos, foi abatido por volta das 3 horas da madrugada em Cesno San Giovanni, numa batida policial de rotina, né? Os policiais pediram para ver um documento dele, ele puxou uma arma, atirou nos policiais, houve um tiroteio, ele morreu e um policial saiu ferido. Esses caras são terroristas suicidas, então morrer ou matar
é o ofício deles, né? Agora, é muito preocupante você pensar que esse camarada pode andar pela Europa inteira e a polícia alemã não teve capacidade sequer de prendê-lo no lugar do crime, numa feira, que um caminhão que entra na feira dentro mata pessoas e a polícia não teve competência. A polícia italiana foi pegar, por acaso, em Milão. Então, o mundo é um lugar inseguro. É, isso aí. Por causa do terrorismo, mas também por causa da incompetência das democracias de combater o terrorismo. Eu estava até brincando com o Diego de Carvalho, aqui fora do ar, que a gente tem a sensação de que a gente só vai estar seguro no mar, navegando, mas até no mar tem pirataria também. É claro, então, tá difícil. É claro. Neumani, eu te encontro segunda-feira, você estará por aqui ou não? Não, eu queria primeiro desejar um Feliz Natal para você, para o Diego, para o nosso Valério, para todo mundo aqui que está nos ouvindo, lá para o William, para quem mais foi que escreveu aí? Para o Pedro. Pedro. Para Cris Mendoza. O Pedro é uma boa pessoa. O Pedro é xará do meu neto mais velho. Pedro. A Mércia. Tem muita gente, Mércia, então dá um beijo para todos vocês. E a imagem que eu faço para vocês é que o limão está muito azedo, porque não teve água. Além da crise econômica, não teve água. E o limão ficou muito azedo. Mas nós temos a obrigação de fazer uma limonada bem doce e bem refrescante ao longo do ano de 2017 para sair dessa crise e termos na ceia do Natal do ano que vem a ceia da recuperação e não a ceia da miséria. Feliz Natal, feliz Ano Novo para vocês todos. Um beijo grande aqui do gordinho daqui. Neumani, Feliz Natal, obrigada pela sua companhia. Que 2017 até 3 seja, de janeiro. Até seja 3 muito de... bom e até 3 de janeiro. E vamos fazer uma contagem regressiva aqui ao som de... Bing Crosby, White Christmas. Estou sonhando com uma noite branca. Eu também, Bing Crosby. Que voz maravilhosa. Vamos lá. 3, 2, 1. Em pé, Neumann. See you later. After Christmas. And children.